As narinas foram feitas para respirar. Os pelinhos no nariz filtram ar, aquece, faz a gente ter uma respiração mais longa, mais profunda, mais relaxante. Existem estudos até que relacionam a questão da respiração com aqueles problemas de ATM, bruxismo, né? Tensão e dificuldades para dormir. Tudo isso relacionado à respiração, pelo simples fato da pessoa respirar pela boca enquanto dorme. E como que eu mudo isso? Eu preciso, quando eu estou acordado durante o dia, eu preciso condicionar o meu corpo, a minha mente, entender que eu preciso respirar pelas narinas. Somente fazendo assim, repetindo, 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 e de forma consciente eu vou automatizar isso e vou conseguir respirar pelas narinas. E aí, quando eu estiver dormindo, aquilo vai ser, como é o meu subconsciente que faz todo esse processo quando a pessoa está dormindo, isso vai entrar no meu subconsciente e vai fazer com que seja um reflexo automático. Respirar pelas narinas quando eu estiver dormindo, tá?